O Matheus tem epilepsia de difícil controle, advindo da Síndrome de West. O Matheus chegou a apresentar mais de 80 crises convulsivas por dia. Mesmo depois de 2 cirurgias de lobectomia frontal, ele tirou mais de 25% de massa encefálica e mesmo assim sem resultado satisfatório. O Matheus inclusive ficou sequelado, né, com hemiparesia à direita. O Matheus não fala, não anda, ele é 100% dependente, ele tem alimentação especial, mas as crises convulsivas dele é o que nos deixava mais abalados com toda essa história. E essas crises, o dia todo, né, trazia para ele desconforto, né, além de dores, né, porque a musculatura toda enrijece, ela também trazia para nós, os pais e toda a família, uma tristeza muito grande, né, porque você vê seu filho convulsionar por horas, às vezes, e todos os dias, fazia com que a nossa qualidade de vida fosse zero. Ele estava com câncer e nesse momento a gente começa a ler e tentar entender, né, uma forma que a gente pode ajudar. Busquei pela angústia, pela dor e pelo desespero dos meus pais. Meu pai tem demência e esquizofrenia. E depois que você tentar o tratamento convencional por durante anos e perceber que você não consegue resultados e observa o desgaste que isso gera na família. História de uma paciente minha, ela tinha diagnóstico de endometriose e psoríase e alguns outros indicativos de doença autoimune. E ela não saía de casa há 5 anos. Ela tinha dor há 15, mas assim, quando ela não conseguia ter uma vida, ela não conseguia trabalho, ela ficava ansiosa de sair de casa também por... já não conseguia, né, ter o seu dia a dia estruturado e ela sofria muito. Ela já tinha ido em dezenas de médicos. Eu sou paciente de fibromialgia e depressão. Mas o tratamento farmacológico clássico, eu tinha o suficiente para levantar da cama e trabalhar, voltar. Então eu não tinha uma qualidade de vida, né? Eu só levantava da cama e fazia o mínimo que eu precisava fazer no dia. Como ele tinha taquicardia, então vários episódios ao dia ele vinha, o coraçãozinho ia a 180 batimentos. Então ele passava mal, a gente logo percebia. O problema era quando ele tinha já essa taquicardia, ele ficava doentinho. Qualquer doencinha que ele tinha, ele vinha convulsionar. Então, assim que a gente tentava não sair para o lado de fora para ele não pegar gripe, a gente tentava evitar tudo para ele não ficar doente, né? Então, acabava que punha as crianças dentro de uma bolha. Ele já tinha problema cardíaco, aí você não, a criança não pode correr, a criança não pode subir, a criança não pode pular. Todo dia se descobre que ela trata uma coisa nova. Dor crônica. Endometriose, fibromialgia. Incontinência. Psoríase. Glaucoma. Estresse. Agressividade. Pacientes com ansiedade. Dificuldade de dormir. Distúrbios do sono. Náuseas. Síndrome de West, síndrome de Tourette, paralisia cerebral, doença de Crohn, retocolite ulcerativa, depressão, Alzheimer, melhora da parte motora de Parkinson, pacientes com câncer, durante a quimioterapia, esclerose múltipla, autismo, epilepsia. Aqui no laboratório a gente trabalha a extração do óleo, né? A gente, depois que ele é colhido, depois que ele sai ali da estufa, tem a parte da trimagem, ele passa pela secagem, um pouco de cura e depois ele vem para o laboratório para o trabalho de extração. Todos os 3, eles são ricos em THC, só que um pouquinho mais forte que o outro, porque dependendo do corpo da pessoa, ela é mais sensível ou não. Tem uns que aguentam óleos mais fortes e precisam de óleos mais fortes, eles tomam 900 mg. Os que são menos sensíveis, de 600, que já resolve, e o de 300 é para quem é hipersensível, que é bem fraquinho, certo? Nós temos também o de 1.500mg e 3.000mg rico em CBD. São óleos ricos em CBD para aqueles que não precisam tomar o THC ou não podem, que são sensíveis também. Existem algumas doenças que exigem mais o CBD do que o THC. Então a gente trabalha com 1.500, que é o equivalente a um óleo 10%, e de 3.000mg, que é um pouquinho mais forte. Então a gente luta para que as pessoas reconheçam o remédio ele como um todo, que a planta ela tem um efeito entorágico, que a gente fala, né, que ela age no corpo assim, usando todos os canabinoides, não só o CBD e o THC. São mais de 200 aí até hoje. Nós temos o sistema endocannabinoide, que é dentro do nosso organismo um dos maiores sistemas. Nós produzimos cannabis dentro do nosso organismo. Então, nosso sistema ele contém receptores. Esses receptores, quando a gente faz o uso da cannabis, eles se conectam e ele vai fazer com que todo o nosso sistema ative e comece a trabalhar. Bom, o sistema endocannabinoide é um sistema complexo, foi descoberto na década de 1990 e foi feito por um trabalho anterior do professor Raphael Mechoulam, que não inventou, não descobriu os canabinoides, mas ele foi o primeiro a fazer um isolamento replicável e também ele organizou melhor a fórmula, ou refez a fórmula que outros profissionais tinham feito anteriormente. Então, nessa pesquisa do professor Raphael Mechoulam, ele entendeu que alguns componentes da planta estavam sendo ativados quando eles conectavam com receptores no nosso corpo. Então, eles entenderam que se um componente da planta está fazendo efeito no nosso corpo, é porque tem um ligante lá dentro. E aí descobriu-se que era um sistema chave-fechadura. Então, já tinham descoberto a chave que estava na planta. E aí descobriram a fechadura que estava no corpo humano. Mas se a gente tem uma fechadura no corpo humano, ela não foi feita para ligar necessariamente com a planta. E aí descobriu-se que tinham ligantes que eram feitos no nosso corpo. Como essas moléculas já eram chamadas de canabinoides, o sistema virou o sistema endocannabinoide, porque a gente tinha esse sistema, né? Endo de dentro. Então, endocannabinoide é um tipo de ligante que é produzido no nosso corpo. Inclusive, os endocannabinoides, eles são miméticos a alguns fitocannabinoides. Então, os dois principais componentes endocannabinoides do nosso corpo, que é a anandamida e o 2-AG, são praticamente idênticos ou miméticos ao CBD e o THC da planta. Essa estrutura molecular é muito parecida do THC, é muito parecida com a canandamida. Esse desenho da estrutura aqui, esse desenho estrutural volumoso da molécula se parece muito com a canandamida, por isso que ele vai ativar os receptores que a anandamida ativa. Então o THC ele mimetiza o efeito da anandamida, o CBD mimetiza o efeito do outro endocannabinoide. E agem de forma muito parecida. Então a gente já tem isso no nosso corpo. E lembrando que os canabinoides eles também podem ser encontrados no colostro, no leite da mãe. Então já é parte da nossa fisiologia. E é um sistema muito interessante, porque é um sistema que leva à homeostase. O que é isso? Ao equilíbrio do corpo. Então, se a gente considerar o nosso corpo como uma banda, então a gente tem o violino, que é o sistema imunológico, a gente tem, vamos dizer, a bateria, que é o sistema neurológico. E a gente tem um maestro dessa banda, que tá lá, olha, mais sistema imune, menos sistema neurológico. E esse maestro da banda é o sistema endocannabinoide. Então elas têm essa capacidade de modulação dos outros sistemas. É o que causa grande parte das doenças, né? E a cannabis ela atua exatamente dessa maneira, diferente dos remédios químicos, que eles fazem o que? Eles atenuam um sintoma, mascaram um sintoma. A cannabis ela faz o que? Ela te devolve esses canabinoides, faz o seu corpo se reequilibrar e a cura vem de dentro para fora. É quase que uma simbiose entre a cannabis e o ser humano. A cannabis vem medicinal, vem antes da nossa própria história, né? Desde os primeiros documentos escritos, dos primeiros textos da medicina chinesa, da medicina mais antiga, ayurvédica. O primeiro registro, ele vem cerca de 2700 a.C., com o imperador Shennong, lá da China. Ele fez um documento que falava de diversas plantas fitoterápicas e dentre elas estava a cannabis. Você tem a deusa Sexá egípcia, que até em cima da cabeça dela tem a folha da cannabis. As caravelas que vieram para o Brasil com Cabral, as velas das caravelas eram feitas de cânhamo, os reis da Inglaterra plantavam. A rainha Vitória utilizava para cólicas menstruais. Os grandes presidentes dos Estados Unidos, Abraham Lincoln, esses Thomas Jefferson, todos esses grandes presidentes americanos tinham suas próprias plantações de cânhamo. As plantações de cannabis eram uma commodity nos Estados Unidos e na Europa. Ela já foi a nossa soja. A gente está falando de uma história de 10 mil anos de uso, de conhecimento do ser humano. A primeira medicina do ser humano, a cannabis sempre foi utilizada como grande remédio. I can't believe it. My own boy using marijuana. Can't tell you how I feel. Afraid there's going to be more folks feeling the same way before this is all cleaned up. But it'd be different if Harry didn't have a chance. A good home, good training. Boys had the best I could give him. Yes, sir. It's the last thing in the world I thought could happen. There are other reasons not to smoke marijuana or to take dangerous drugs. Possession of them is illegal. It is not, as many seem to believe today, an unenlightened law. Nearly every country in the world, including the United States, is a signatory to an international law banning the use, sale, cultivation, and possession of dangerous drugs that have no useful place in medicine. O proibicionismo é uma coisa recente. Ele começou nos anos 30 do século passado, por conta da população negra norte-americana que usava, fazia plantação e utilizava a cannabis dentro dos seus rituais religiosos. Era uma planta que as pessoas usavam para ficar alegres ou relaxadas. O ser humano usava até o começo dos anos 1900, 1920, por aí a gente utilizava cannabis, era vendido em farmácias aqui no Brasil, lá fora, as pessoas plantavam em casa. Mas como tinha uma vinculação muito forte com a população negra, criou-se o estigma de que são os negros que usam cannabis, o que é uma grande ignorância. Que os rituais religiosos da Índia usam cannabis, na China se usava. E de repente começou uma campanha difamatória contra a planta. John surrenders his dignity and lays his future on the chopping block. But if he stopped to think, he would see the stupidity of it all. Now he's too involved to think. He's having kicks out of this world. Now, facing another school day, he finds the same problems, the same responsibilities are still with him. Só que depois a história provou que, na verdade, isso não tinha nenhum fundamento científico, eram fins puramente, infelizmente, raciais, de controle social e depois de interesses econômicos. E aí se começou junto o proibicionismo de outras drogas, as drogas químicas mais pesadas, de síntese química, e ficou tudo no mesmo saco. Now, marijuana is not a separate thing. This, again, is a drug. Just like LSD is a drug, just like amphetamine is a drug, or just like barbiturate is a drug. E com a repressão aí, com a guerra contra as drogas dos anos 60, dos anos 70, você gerou ainda uma atitude mais agressiva do Estado contra todas as drogas. Logo, a indústria do algodão começou também a financiar, porque para eles não era interessante ter uma outra fibra sintética mais fácil de cultivar, mais barata e mais versátil que a deles. Seguida, depois, sair por indústria farmacêutica, por indústria de fibras sintéticas como o nylon. E como o cânhamo sempre foi relacionado à maconha, né, e a maconha desde os anos 50, enfim, foi utilizado por uso recreativo, né? Então teve um aspecto do mercado dizendo isso é droga, é uma coisa que eu não quero para o meu filho. Mas a gente tem que pensar que uma planta como qualquer outra, como a papoula que faz cocaína, como qualquer outra, e ela traz benefícios terapêuticos. E essas drogas todas começaram sempre como remédio, né? A própria cocaína era um anestésico, a morfina que a gente toma para tirar dor até hoje, né? Claro que você pode abusar da morfina, mas vai fazer cirurgia sem tomar uma morfina, não é nada agradável. Então, há uma confusão muito grande entre os malefícios de substâncias químicas e o abuso de substâncias químicas. No caso da cannabis, o que aconteceu é que há usos clínicos importantes. Ela passa a ter um outro olhar por volta de 1960, quando um pesquisador israelense descobre a molécula psicoativa da cannabis. E a partir daí começam-se os estudos científicos com a planta. O CBD ele teve um aparecimento midiático aqui no Brasil depois de 2014, mais ou menos, 2015, principalmente pelo uso do CBD para epilepsia. Não é nova essa informação, já faz mais de 100 anos que já era descrito o uso de cannabis para epilepsia. O professor Elisaldo Carlini fez aqui no Brasil um estudo com 6 pacientes com epilepsia refratária que não se tratavam muito bem com os medicamentos convencionais e ele demonstrou que o CBD especificamente tem um poder antiepilético muito bom. Já se tinha resultados nossos já muito antes, por exemplo, do primeiro medicamento com o CBD ser validado para controle de epilepsia nos Estados Unidos pela FDA, né, recentemente. Veja como nós estamos atrasados. O professor Elisaldo Carlini demonstrou isso em pessoas aqui no Brasil e nós, 40 anos depois, redescobrimos o uso para epilepsia como se fosse algo novo. Então a gente tem um cientista brasileiro que tem um trabalho fenomenal, né? Não só esse, tantos outros, e umas histórias resquiciosas ainda, né, de outros trabalhos passados. Então, cabe a gente retomar essa nossa potência e trazer de volta, né, o Brasil para um cenário econômico vigoroso. A CaiaMind tem mapeada mais de 28 mil pesquisas científicas, falando de uma série e uma infinidade de pesquisas, é claro. Algumas doenças são mais incipientes que outras, algumas doenças você tem, como é o caso da epilepsia, um leque de pesquisas maiores, então você tem um embasamento muito maior para um médico ir lá e efetivamente prescrever, né? Ao contrário de algumas doenças onde essas pesquisas elas ainda são muito primárias, muito cruas, e você tem uma dificuldade enorme aí por parte da classe médica e por parte dos pacientes de prescrever e ao mesmo tempo de consumir, né? Porque você ainda tem, claramente, né? Você uma substância nova que sem o embasamento científico necessário é muito difícil de você ter essa disseminação em larga escala na sociedade brasileira. A USP é uma das universidades que mais produz pesquisas científicas no mundo sobre cannabis. A gente tem o conhecimento, só que a gente não tem a disseminação. Em 2006, as pesquisas já estavam quentíssimas ali dentro da USP de Ribeirão. Eu fui atrás. Foi quando eu tive meu primeiro contato com os estudos de canabidiol para fim médico, né, que era para o tratamento de fobia social. Então, hoje a gente não se respalda mais em evidências anedóticas, relatos de caso. A gente está fazendo estudos sistemáticos, multicêntricos, né, que são as revisões, as meta-análises que realmente validam, né, a eficácia de um produto. A campanha difamatória que foi feita por quase um século contra a planta, ela deixa marcas, né? Existem gerações e gerações que nasceram nessa cultura do preconceito e ela perdura, infelizmente. Esses preconceitos vão sendo quebrados, mas você vê que a gente chega em ponto, por exemplo, isso já é caso real. Famílias com filho de menos de 2 anos de idade na UTI em crises convulsivas severíssimas e por um conhecimento de uma pessoa em comum ou outra, a gente informou, olha, não acha que poderia ser uma alternativa ao tratamento com a cannabis? A família não quis nem conversar. Entende? Não é que assim, ela foi entender o que estava acontecendo para decidir se ia ou não. Quando soube que a cannabis era maconha, acabou, não quis nem conversar. Uma criança de 2 anos, não tem. E a médica da família ainda falou a seguinte frase: acho que ainda não é o momento de tentar esse tratamento. A criança internada na UTI, convulsionando o dia inteiro, com qualquer tipo de medicamento na veia, a médica falou, acho que ainda não é o momento de tentar esse tratamento. Quando é o momento? Isso é um crime, né? É um crime mesmo. e aí está enraizado de achar que é ruim, de achar que não é bom. Tem paciente que não quer que a gente mande o remédio para casa dele, que ele pede para entregar em outro lugar para a família não ver, porque a família não vai deixar tomar. Então, você vê, ainda está enraizado na nossa cultura. Então, é a informação que vai levar nessa clareza que é a planta. Sinceramente, você vê as pessoas com preconceito na hora de tomar uma morfina, quando elas estão com dor? Ou um médico com preconceito para prescrever morfina para um paciente que está com dor? Eu acho que a gente devia ter esse mesmo raciocínio quando a gente vai prescrever um canabinoide. Simples assim. É mais uma arma no tratamento. Acho que essa é a maneira de encarar. Nós mapeamos mais de 200 mil matérias que saíram na imprensa de 2018 até 2020 com relação a cannabis. Então, 200 mil matérias. Dessas 200 mil matérias, 170 mil matérias se referiam a cannabis como maconha, de uma maneira onde apenas 14% era de maneira positiva. Por outro lado, as outras 30 mil matérias que sobraram se referiram a cannabis como cannabis, com uma positividade de 89% versus 14% da outra. Aí a gente para analisar. Maconha tem origem de angolana, de uma língua que chama, se eu não, salvo engano, quimbundo. Cannabis, ela tem origem grega e dos povos europeus. Então, essa diferenciação na raiz da palavra maconha, da palavra cannabis, faz com que os veículos de comunicação, quando falam maconha, falam de crimes, falam de tráfico de drogas, falam de violência. E quando esses mesmos veículos se referem a cannabis, eles falam de saúde, de medicinal, de novas opções, de economia. É a mesma coisa cannabis e maconha? Gente, é a mesma coisa cannabis e maconha. Eu não prescrevo ópio para ninguém, mas eu prescrevo opioides. Ah, prescrevo morfina. Morfina é um opioide. Derivados de morfina são todos opioides, né? Eu também não vou prescrever cannabis para ninguém, mas eu posso prescrever canabinoides, porque daí eu vou saber onde eu estou pisando. Eu mesmo tive preconceito por muitos anos, até por eu sempre ter uma postura anti-drogas, e cannabis não deixa de ser uma droga, né? Uma droga de abuso, né? Eu tive preconceito, né? E a primeira vez que eu ouvi falar não me caiu muito bem, tá? Aí, bom, tudo bem, né? Vamos estudar. A gente vai ver os estudos que estão crescendo mais e mais. E aí, tá bom, vamos experimentar. Já está legalizado, né, para importar? Então vamos lá, né? Eu tenho uns casos aqui que realmente só melhoraram com canabinoide. E eu, como médico, eu quero fazer tudo para ajudar um paciente meu. Né, se tem um paciente meu que não melhora com algo aqui, eu falo, poxa, tô levando uma surra desse tratamento, vamos tentar algo novo aqui? Topa? Topo, doutor, não aguento mais. Né? Eu melhorei, mas não melhorei tudo. Então, vamos lá. Né? Então, eu fui conquistado pelos efeitos benéficos dessa medicação. E eu vejo que outros colegas também vão sendo mais e mais conquistados. E aí, à medida que isso vai ganhando uma projeção na mídia, as pessoas começam a ver isso com outros olhos. E se você conseguir vender isso de uma maneira séria, a população médica vai acabar entendendo que isso vai ajudar. Agora, eu não tenho a estatística de que a população está dividida, não está. O que eu posso dizer é que hoje, em qualquer congresso que você vai de medicina, dificilmente, pelo tema que for, fala o tema que você quiser, dificilmente não vai ter alguma aula que vão falar de canabinoides. Dificilmente. Então é a ignorância com a falta de estrutura regulatória. Acho que é uma combinação dos dois, porque se tem uma regulamentação, se tem uma lei, as pessoas ficam sabendo mais. Então o desafio da ignorância acaba sendo minimizado. E é muito triste que quando a gente precisa sofrer, ok, mas a gente sofrer à toa é desnecessário. E aí a gente sabe que tem crianças sofrendo à toa, que tem idosos sofrendo à toa, que tem mães sofrendo à toa, que tem várias pessoas que estão sofrendo sem necessidade. Enquanto o preconceito for maior que a dor dessa pessoa, aí a pessoa vai escolher a dor. Mas é uma dor que não teria necessidade de estar sendo sentida. É um alívio que é real e que é uma possibilidade, que não é para todo mundo, mas que é uma grande possibilidade. Então eu diria para ir atrás de informação e conversar com as pessoas, porque sofrer sem necessidade hoje já não precisa mais. E assim, o alto custo que essa ignorância traz para o nosso sistema de saúde, porque se a gente sabe que tem essa ferramenta que é segura, isso evita que o paciente vire um paciente polifarmácia. O que é isso? É um paciente que tem uma longa lista de medicamentos que ele faz uso todo dia. E os efeitos colaterais envolvidos com cada um desses medicamentos. E o aumento do número de internações e de dias de internação. Então hoje já tem estudos brasileiros mostrando que pacientes que usam cannabis, eles internam menos. Acho que qualquer pessoa que tem uma criança ou um irmão, um familiar, um conhecido que tem uma doença grave, crônica, que não tem tratamento, e aí você usa um remédio que trata, acaba o preconceito na hora. Eu acho que para atacar o preconceito mais genérico, você precisa melhorar o nível de informação. A gente tem que lembrar que no Brasil, primeiro, quem veio dar a cara a tapa foram as mães que tinham filhos severíssimos e descobriram que a maconha podia melhorar o filho dela. Essas mães foram buscar lá fora, foram ameaçadas de processo como traficantes internacionais. O que essas mães fizeram? Criaram associações para ter um respaldo maior e trazer mais pessoas que estavam nas mesmas condições. E é assim que elas trabalham. Elas trabalham ajudando milhares de pessoas. Hoje, assim, 90% de quem consome cannabis medicinal do Brasil é através de uma associação de paciente. E isso é uma coisa que nunca pode acabar no Brasil. Pela nossa realidade social, nunca uma legislação pode deixar de fora a associação, que faz um trabalho belíssimo, lindíssimo, sabe? Com milhares de pessoas. Então você não pode comprar, mas você não pode plantar. Você tenta comprar, você importa, eles não te deixam. Então, qual é a sua solução? Ver seu filho convulsionar e deixar? Nenhuma mãe vai, né? Então, é uma luta. A associação é Maria Flor por isso, pela luta das Marias, das mães, né? Que é uma luta da gente que vê necessidade, aí você vira essa leoa e vai atrás, fala, não interessa, né? Com relação à estimativa de quantos pacientes poderiam ser beneficiados, acho que é válido a gente considerar, por exemplo, quais são as principais indicações, se a gente considerar, ou os principais tipos de consumo hoje no Brasil, que seria para epilepsia, autismo, doença de Alzheimer, dor e pacientes usando quimioterápicos, e a dor, só um tipo específico de dor, que é a dor neuropática. E se a gente considerar só os casos refratários, quer dizer, nada mais funciona, já tentaram dezenas de medicações, e seriam cerca de 11 milhões de pacientes. Agora, se a gente considerar que 77 milhões de brasileiros têm dor, isso pela Agência Brasileira de Notícias, isso quer dizer que, assim, é muita gente. Não vou dizer que é metade da população brasileira, mas é quase metade da população brasileira tem dor. Então, a gente tem quase metade da população brasileira como potencial. Claro que se a gente pega pessoas com epilepsia ou com qualquer outra doença que a cannabis pode ajudar, esse número ultrapassa os 210 milhões de pessoas no Brasil, né? Por quê? Porque essas doenças, elas são transversais. Então, a soma dessas todas, elas dão mais de 210 milhões de pessoas que existem no Brasil, né? Se você pega as 10 doenças que mais tem pesquisa científica sobre a relação da cannabis com as doenças, você tem aí um total de 95 milhões, girando na casa dos 95 milhões de habitantes no Brasil, acometidos por essas doenças. Lembrando que o Brasil é o país que mais consome Rivotril do mundo. Então estamos competindo com o Rivotril. E pode substituir diferentes usos do Rivotril. Então, se o Rivotril é um bom investimento, a cannabis é um ainda melhor, porque tem mais segurança e tem efetividade em outras indicações que talvez o Rivotril não tem. E lembrando que o Brasil é um dos países mais ansiosos do mundo. Então, a cannabis tendo um potencial em termos de alívio de sintomas da ansiedade, pode ser que tenha também um grande benefício com relação ao uso nessa indicação. Aqui hoje a gente tem 240 pés de 6 espécies diferentes. A gente trabalha com espécies ricas em THC e espécies ricas em CBD. Essa daqui é a Dinamed, ela é uma planta rica em CBD. Ela serve para a gente fazer os óleos ricos em CBD. Essa daqui do lado, ela já é uma planta Blue Dream, uma planta rica em THC. Então, assim, a gente trabalha com esses dois tipos de canabinoides fortes nas plantas aqui. Essa é CBD e essa é THC. Aí a gente tem 6 tipos de espécies diferentes aqui dentro da estufa. Entre a Moby Dick, manga rosa, que essa manga rosa aqui, ela é natural brasileira mesmo, né? Ela é uma planta que chega de 3,5 metros até 4 metros de altura e tem dá um rendimento de até 800 gramas de flor por planta. O solo brasileiro ele é muito rico e o clima também é muito propício para esse crescimento delas. Em 10 dias a gente teve um crescimento médio de 30 a 50 centímetros. Então isso para a gente é muito bom, estimular o crescimento da planta, fazer com que ela cresça mais para ela poder render mais flores. De hoje, do estado vegetativo, ela ainda vai passar para o estado de floração. Daqui uns 30 dias ela vai começar a soltar as florzinhas dela. Ela leva até 60 dias para ficar boa, para ela ficar pronta para a colheita. Depois da colheita ainda leva mais ou menos uns 30 dias até a extração. Então assim, desde a semente até a extração e até o remédio chegar para o paciente, são em média 7 meses. 6 meses desde a semente até a planta crescer e a gente colher, mais um mês para a gente secar, tratar ela e deixar ela pronta para ir para o laboratório. Após a trimagem, essa parte da manicure, a gente vai pôr ela para secar. E a secagem, a gente sempre vai pôr a planta virada para baixo, para que a resina venha para as extremidades, né? E a gente consiga uma quantidade legal de óleo e de resina, ela vem sempre seca assim para baixo. As plantas que a gente utiliza para a produção do remédio são as plantas fêmeas. Elas começam a soltar uns pistilos branquinhos, né, que a gente sabe que é a planta fêmea. O macho a gente não utiliza na produção do remédio, a gente descarta os machos ou leva para um outro espaço onde a gente colhe o pólen para fazer o cruzamento de alguma outra espécie que a gente esteja estudando para melhorar ainda mais a qualidade do nosso remédio. A maior concentração de canabinoides na planta, ela encontra-se nas inflorescências fêmeas, das plantas fêmeas de cannabis. As plantas masculinas, elas não apresentam altas concentrações de canabinoides e são pouco estudadas. E as plantas fêmeas, elas possuem inflorescências maiores que, em seu metabolismo, a planta acaba produzindo os canabinoides, primeiramente como uma ideia de defesa. Então, ela serve principalmente evitando o ataque de pragas. Então, as pragas elas acabam não comendo a planta de cannabis devido à presença dos canabinoides, os terpenos e outros compostos que estão ainda presentes na planta. E bem, nas flores é justamente onde está a maior concentração. Infelizmente acontece de a gente pegar um óleo, testar um óleo que diz que tem concentrações altíssimas de CBD e quando a gente vai para a prática, muitas vezes tem uma concentração abaixo, né? Mas em algumas vezes chega a ter ausência de canabinoides. Esse é um exemplo muito prático que aconteceu, história verídica do Reaja. Uma mãe lá de São Paulo, ela nos conheceu e conheceu o Reaja justamente devido à necessidade que ela via em dar um óleo com uma concentração altíssima de THC, de CBD para a criança, e não poderia haver de maneira alguma THC no óleo, porque isso poderia implicar num agravamento das crises convulsivas da criança. Muitas vezes a mãe não consegue distinguir isso e não tem uma análise rápida para isso, ou não se tinha análise rápida. Hoje a mãe vai conseguir pegar um óleo e pingar ali nos tubinhos, fazer a reação e colorimetricamente ela distinguir. Se tem mais THC, ela não vai utilizar o óleo para fazer esse tratamento. Se tiver, se corroborar com o uso com CBD, ela vai avaliar, sim, esse óleo é bom, é ótimo para utilização para essa doença. Não que o THC não tenha tantas outras aplicações, pelo contrário. Tem síndromes convulsivas, síndromes específicas que são tratadas com THC, né, ao invés do CBD. Tem casos, inclusive, de pacientes que estavam melhorando com a utilização de THC, achando que era CBD e só descobriram depois com a utilização do teste. O THC é o canabinoide que tem um efeito psicoativo, é o famoso barato, é aquele que dá o barato. Então ele ainda carrega um preconceito. Só que o que a gente vem vendo na prática é que o THC é um dos grandes canabinoides. Eu brinco muito que a cannabis é um time de futebol. Então tem lá os seus 11 jogadores, né? Então se o CBD é o certinho, o camisa 10 está organizando, ok. O centroavante, camisa 9 matador é o THC. E se a gente tirar qualquer um dos canabinoides, você está com o teu time, se tirou o lateral direito, ele vai ficar capenga, não interessa a posição dele. Então esses canabinoides todos, em conjunto, sempre vão te dar o melhor resultado. Claro que tem alguns pacientes que podem ter um efeito adverso, principalmente na questão do THC. Alguns pacientes são sim sensíveis ao THC. Pode gerar um grau de ansiedade maior, sendo que para grandes pacientes diminui a ansiedade. Pode-se gerar, por exemplo, uma insônia. Para pacientes, por exemplo, que podem desenvolver psicose, o THC é um dos canabinoides perigosos, tem que se tomar cuidado na utilização. Pode sim, claro, causar uma dependência, apesar de hoje ser a substância menos dependente que a gente tem conhecimento, mas o THC para outras tantas patologias é o grande canabinoide. Pensando em termos de sistema nervoso central, enquanto um, que é o THC, ele dá aquele efeito de euforia, de estimular o sistema nervoso, o outro dá um efeito de acalmar, de tranquilizar. Enquanto um, por exemplo, abre o apetite, o outro tira o apetite. Enquanto um tem um efeito, digamos assim, para controlar a inflamação, não vou dizer que o outro é pró-inflamatório, mas ele tem um efeito mais de equilibrar. Então, curiosamente, eles competem muitas vezes no mesmo receptor. Às vezes um anula o efeito do outro. Então, se você não quer o efeito euforizante, que todo mundo tem o preconceito, né? Ah, vou usar um derivado do cannabis, vai ficar doidão, né? Se você não quer esse efeito euforizante, você começa com o CBD, né? E atinge uma dose razoável e depois você vai aumentando progressivamente o THC. Você pode jogar com essa proporção, né? Até porque cada pessoa é uma pessoa e vai reagir diferente. Então, você tem que estudar isso daí, né? E os receptores para um e para outro, eles são distribuídos de uma maneira diferente no corpo humano. O caminho para um paciente conseguir esse medicamento, ou ele se associa a uma das associações aqui do Brasil, né, que são a vanguarda aí dessa luta. O outro caminho que você tem é ir num médico. Hoje os médicos já podem prescrever remédios pela Anvisa. Você vai no médico, pega uma receita, abre uma solicitação de importação para a Anvisa e aí sim você pode importar esse remédio via Anvisa, né? Então você não tem essa permissão para cultivo nacional, o que gera aí uma demanda que é atendida por players internacionais, porque você tem que via Anvisa um médico tem que prescrever, então hoje nós temos mais de 500 mil médicos no Brasil e só 2.100 médicos prescrevendo via Anvisa. Então você tem aí um enorme potencial aí de expansão dessa prescrição dos médicos e você tem, então, esses players sendo atendidos internacionalmente, né? Então esses remédios eles já chegam no Brasil com a fórmula pronta, com tudo pronto. As empresas de distribuição brasileiras, latino-americanas, elas botam a marca delas em um white label e aí sim elas distribuem para esses pacientes. As pessoas que conseguiram a importação via Anvisa são por volta de 27 mil pessoas, hoje com autorização, porque essa autorização dura 2 anos, então nós estamos contando as pessoas que tiraram de janeiro de 2020 até agora, né? Nós temos 1 ano e meio aí. Nós, de 2020 para 2019, nós já tivemos um aumento de mais de 100%, e se seguir a toada de 2021, que estamos vendo, nós temos esses números até junho de 2021, se seguir nessa mesma toada até o fim do ano, mais de 100% também de aumento versus o ano passado, né? Dando aí um total de 27 mil solicitações para importação de produtos, né? Claro que o número de remédios é muito maior, porque uma solicitação ela pode solicitar até 24, 36 remédios, a depender da prescrição médica. Então esse número ainda aumenta em volume para mais de 50 mil medicamentos únicos importados no ano passado, né? Hoje os produtos da cannabis eles vêm em diferentes maneiras de administração. O mais comum que todo mundo conhece é o óleo, né? Tintura, óleo, né? Que é aquele em gotinhas que você põe sublingual. Mas a gente também hoje tem produtos, eu trago para o Brasil produtos em cápsula, produtos em spray, produtos de uso tópico que ajudam demais pacientes de dor, artrite, artroses e também doenças de pele. A gente tem produtos em supositórios, porque tem muito paciente severo que não consegue deglutir, né, que está entubado. Então a gente tem diversas formas de administração. Hoje ela é feita de todas as maneiras. E o paciente também pode consumir ela vaporizada. No Brasil são proibidos os produtos vaporizáveis, o que é um crime contra alguns pacientes, porque é uma das maneiras mais rápidas de administração. Enfim, mas isso também daqui a pouco vai mudar, né? Porque o mercado vem abrindo. Mas ela é consumida de diversas maneiras. Aquele uso social que todo mundo conhece, ela é fumada. O fumar a cannabis, na verdade, ele também é medicinal. Qual que é o prejuízo? O prejuízo aí é a fumaça e o calor. Porque mesmo o paciente que todo mundo chama do recreativo, está fazendo um uso medicinal mesmo que ele não queira, né? O que é o prejuízo para ele aí é a fumaça e o calor. Para esses eu recomendo comprar um vaporizador e vaporizar na temperatura certa. Você vai ter o mesmo efeito, porém sem os danos da fumaça e do calor. Olha, hoje a gente pode aproveitar a planta toda. Você extrai os óleos para fazer os produtos da flor ou da planta toda. Você dá semente. Você extrai um superalimento que tem mais proteína que a chia, por exemplo, né? Fora outras coisas como ácidos graxos e diversas outras substâncias super benéficas, é considerado um superalimento a semente. Do caule, você também extrai fibras para a indústria têxtil, por exemplo, aqui não dá para ver, mas o tapete do meu escritório é feito de cânhamo, então ela faz tecido, ela faz concreto. A gente hoje nos Estados Unidos tem casas inteiras produzidas, construídas à base de cannabis, né? Realmente é uma coisa, é uma planta muito versátil. Com relação ao uso industrial dessa planta, então possibilitando o uso da cannabis como commodity, é infinito. As possibilidades são muitas. Eu digo 25 mil, mas se a gente vê subproduto, é muita oportunidade. O interessante é que é um cultivo muito sustentável. Então, se a gente comparar, por exemplo, na indústria têxtil, o algodão, com as fibras do algodão, com as fibras da cannabis, não só as fibras da cannabis são mais fortes, como o cultivo é mais barato. Então é muito mais sustentável. Uma outra questão é com relação à remediação do solo. Então existe a possibilidade agora de você fazer uma rotação de cepas ganhando dinheiro, porque normalmente quando os cultivadores fazem rotação do café, do arroz, do feijão, eles acabam perdendo dinheiro naquela rotação. A cannabis ela tem um potencial não só de remediar, mas de ser um crop, de ser um cultivo financeiramente sustentável e com alto retorno do investimento. Nós temos um valor agregado muito grande por hectare plantado do cânhamo, porque essa finalidade do plantio também muda, né? Se você está fazendo um plantio de cânhamo para extrair a fibra, você tem plantas muito mais juntas uma da outra, que crescem muito mais, porque você está querendo a biomassa em si, né? Você está querendo extrair a biomassa. E você tem um valor por hectare, um rendimento maior por hectare, só que um valor agregado menor. Quando a gente pensa no plantio para o uso de, por exemplo, óleo de CBD ou óleo de canabinoides, você tem um rendimento muito menor por hectare, né? Porque você tem que, se precisa de mudas feminizadas, elas precisam estar espaçadas para você ganhar nas flores e todas elas conseguirem espaço ao sol. Mas você também tem um valor agregado muito maior, né? Então aí você tem uma tonelada de óleo de CBD valendo aí por volta de R$1 milhão, R$1,5 milhão de reais. Aí, só que você tem 1 hectare produzindo ao redor de 90 quilos só desse óleo, né? Então você precisa de um espaço maior para conseguir uma produção boa, mas ao mesmo tempo uma produção que tem um valor agregado muito maior do que qualquer cultura que a gente tem hoje no Brasil, né? Então a gente pensa, por exemplo, na tonelada da soja ali em torno de R$5 mil. Quando a gente pensa numa tonelada de óleo de CBD a 1,7 milhões, você já consegue ver aí a diferença e o impacto que isso teria no agro brasileiro, né? Que a gente tem que lembrar que é sim o maior expoente do mundo, né? O agro brasileiro, ele é premiado internacionalmente por conta da sua eficácia e por conta da sua produtividade em larga escala, né? Não precisa ser 500 mil hectares, sabe? Você consegue tirar um valor agregado muito grande em uma terra pequena, em uma terra que não é plana, porque a cannabis ela cresce muito bem em morros, em montanhas. Ela é proveniente, inclusive, de uma região montanhosa. Então você precisa aí de um avanço cultural no agro brasileiro muito forte, né? Essa é uma das primeiras coisas. A segunda coisa é o avanço do maquinário em território nacional, porque você precisa, assim, claro que muitas partes do maquinário eles são reutilizáveis, né? Então a máquina você troca ali braços da máquina e consegue reutilizar a máquina para diversas culturas, mas são coisas que ainda são muito pouco exploradas a nível nacional, e principalmente a nível Brasil, né? A gente tem a China, por exemplo, plantando mais de 400 mil hectares em território chinês, né, por ano, de cânhamo, só que com um foco muito maior na indústria, né? Então 75%, por volta de 75% do plantio da China é para alimentar a indústria chinesa, é com o intuito de você tirar fibras. Quando a gente pega, por exemplo, a finalidade do cânhamo nos Estados Unidos, 65% dessa finalidade é para o plantio de extração de óleo de CBD. O Brasil tem a maior indústria farmacêutica da América Latina, então esse é o uso mais conhecido. Só que mais do que só o uso interno, o Brasil também tem esse potencial exportador e central da América Latina. Mas a gente tem uma indústria têxtil fortíssima também, e que atualmente algumas marcas como a Reserva e a Osklen já vendem camisetas à base de cânhamo. A Marina Rui Barbosa lançou a sua coleção jeans, tendo um jeans de cânhamo. Só que isso está reservado para uma população muito pequena. Eu acredito que quando isso entrar dentro da indústria têxtil de forma mais ampla, vai impactar muito. E aí tem os outros mercados periféricos ao da farmacêutico, então, por exemplo, o mercado da beleza, que o Brasil é o 4º maior mercado do mundo. Esse é um mercado que ele pode ser afetado desde usos dermatológicos, então o uso de cremes tópicos para psoríase, por exemplo, até o uso de cremes anti-aging com cannabis, com CBD, que tem potenciais incríveis para a pele e são muito menos danosos do que alguns dos ácidos que estão hoje no mercado. Ele remedia solo, para você ter ideia, ele capta metal pesado do solo. Então, plantar cânhamo numa área tipo a de Brumadinho, que sofreu com os rejeitos daquele acidente, né, pode remediar o solo e fornecer trabalho, matéria-prima, para 1 milhão de coisas que você pode beneficiar com a planta inteira. Então você pode produzir superalimento, né, que são as sementes. Isso é um campo que vai crescer muito. Você pode produzir o seu banco de sementes para fomentar o mercado interno, que hoje já existe um mercado interno de sementes, né? Mas desde que regulamentado, isso vai se tornar legal. Os Estados Unidos criaram milhares de empregos do nada, do zero. São novos empregos, você não alocou, você criou novos empregos. E há emprego para todo mundo, hein? Para o lavrador que planta a terra, para o agrônomo, para o biólogo, para o farmacêutico, para o arquiteto e para o marceneiro que faz os dispensers nos Estados Unidos, para motorista de Uber que entrega a cannabis medicinal na casa do paciente. Você está falando de milhares de empregos diretos e milhões de empregos diretos e indiretos em toda a cadeia produtiva, da semente até a prateleira. E passando por toda essa outra gama de serviços, de consultorias, sites especializados, jornais. Eu acho que a principal massa de empregos realmente é dentro da produção. Então você vai precisar ir desde agrônomos, pessoas que mexam com a planta mesmo, que consigam trabalhar ela depois para ela ser vendida, né? Então ela não vai sair crua da produção e já ir para dentro de um medicamento. Ela tem todo um processamento e um processo de transformação pelo qual ela passa. Agora, tem muitos outros empregos e eles estão focados em habilidades que as pessoas elas constroem fora do mercado da cannabis. Contadores específicos, por exemplo. Como que vai ser a lei de tributos disso? Alguém vai precisar aprender. Hoje em dia existem muitos advogados se especializando porque é um tema realmente muito complexo que mexe com regulamentação. E tem também, claro, as pessoas que vão trabalhar com o mercado que vai vender isso, digamos. Então, são vendedores, são pessoas que vão fazer essa divulgação, que como é um remédio controlado, não vai poder ser feita como uma divulgação de um produto não controlado, e por aí vai. Aqui no Brasil, a regulamentação, seguindo o PL 399, tem duas partes, tanto o uso medicinal quanto o uso industrial. Dentro do uso industrial, mais de 25 mil produtos possíveis, de combustível a cimento e comida, tudo no meio. Com relação ao uso medicinal, aí tem uma divisão entre as até 0,2% de THC, então produtos com até 0,2% de THC, e produtos com mais de 0,2%, e necessitando toda a parte formal de prescrição, consulta médica, né, prescrição, isso já está definido no PL. E é isso, e eu acredito que o PL passando, a gente vai ter tanto o acesso da medicina quanto o acesso como commodity. Eu acho que vai liberar primeiro o uso médico, sim. O Brasil vai liberar primeiro o uso médico. Eu acredito que logo em seguida vai liberar para as outras atividades comerciais e aí nós vamos ter uma expansão de mercado, uma oferta de emprego muito grande dentro do nosso país, consequentemente uma entrada de renda. Em se tratando de plantio, acho que dentro do país, né, eu acho que nós temos um solo, um ambiente muito propício, né, em termos de clima, de vento, né? Por ser uma planta versátil, ela pode ser plantada desde a floresta amazônica até o frio do sul. E ela vai se adaptar bem. Ela vai se adaptar bem, talvez com algumas correções de plantio, vento, luz, mas ela vai se adaptar muito bem. Ela vai remediar muito do nosso solo, né? E acredito eu, quando isso se tornar uma commodity, a gente pode se tornar o maior exportador de cannabis do mundo. Então, tendo um marco regulatório, realmente o tamanho do mercado no Brasil pode evoluir muito. Atualmente, as empresas ainda estão trabalhando com o que é possível, então fazendo a parte da importação, só que isso mudando e sendo possível o cultivo de cânhamo e cannabis no Brasil, seria possível realmente um crescimento enorme e a passos muito largos. O Brasil tem terras e o Brasil tem a população consumidora que esse mercado precisa. E nós estamos começando, estou vendo o tamanho dos negócios. No Canadá, a indústria vai ser uma indústria de 10 bilhões de dólares. Né? As nossas estimativas é que a gente tem um mercado potencial só de medicamentos de cannabis no Brasil de 2 a 3 bilhões de dólares. É bastante, não é pouca coisa. Esse mercado ele pode chegar a 26,1 bilhões, falando aí de todos os usos da cannabis, né? Então medicinal, cânhamo e uso adulto. E só o medicinal ele pode chegar a 9,5 bilhões depois do quarto ano do marco regulatório. Então a gente tem aí uma caminhada até lá. Nos Estados Unidos, como a lei não é federal, a gente está fazendo uma soma de todos os estados. Segundo a Prohibition Partners, hoje o tamanho do mercado nos Estados Unidos movimenta 18 bilhões, sendo que 6 bilhões são para cannabis medicinal. Enquanto isso, no Canadá, o mercado é um pouco menor, o número de pessoas também é um pouco menor, né? São 1,8 bilhões no Canadá, sendo 260 milhões para o uso medicinal. Bom, nós temos então um tamanho de mercado potencial no Brasil de 26 bilhões de reais, dos quais 9,5 bilhões seriam destinados pro medicinal, 11 bilhões mais ou menos, e aí são números arredondados aqui, tá? 11 bilhões mais ou menos provindos do mercado adulto, do uso adulto, e 4,5 a 5 bilhões de reais sendo provenientes do cânhamo industrial, né? E aí 5 bilhões de reais contando 15 mil hectares plantados. Aqui no Brasil a gente tem uma indústria agrícola, um agronegócio muito forte. E o produtor rural e a bancada ruralista percebeu que está perdendo dinheiro. Você pode aí ter 3, 4 colheitas de cannabis no ano, rendendo muito, você aproveitando cada pedacinho daquela planta. Se você está plantando soja, entre as duas safras, você pode, por exemplo, introduzir o cânhamo. Ele vai revitalizar o seu solo, você em 3 meses faz uma nova colheita e volta com a sua cultura ali. E aí eu acho que o Brasil não está tão distante assim lá de fora, porque a gente tem, primeiro, todos os requisitos para poder fazer disso aqui um sucesso. Nós temos sol abundante, terra abundante, água abundante, mão de obra abundante, capacidade técnica, científica, maquinário. Nós temos tudo pronto, é só o governo dar o start. Já temos empresas entrando com ações judiciais pelo direito de plantar o cânhamo, pelo menos, que é aquela maconha que não tem o princípio ativo. E eu acredito que em 2 anos a gente deve estar começando a ver as primeiras plantações, teste, projetos acontecerem no Brasil. Eu acho que em 5 anos isso realmente começa no Brasil e em 10 anos vai ser uma grande realidade e vai ser um dos produtos que vai gerar mais dinheiro para a gente na questão da exportação. No Brasil, daqui a 20 anos, espero que a gente já esteja quase no século 22, né? Então, na metade chegando perto da metade do século, que a gente tenha conseguido produzir o cânhamo industrial em grande escala, que a gente se torne um exportador de matéria-prima, que a gente abasteça o mercado interno, que a gente não seja obrigado a comprar, que aí a gente tenha melhoramento genético, como a Embrapa levou a soja brasileira para o centro-oeste, que a gente leve a cannabis brasileira para o sul do país, para lugares onde é difícil o plantio e que a gente ocupe esse espaço. É só isso. Não é uma commodity agrícola, é uma coisa que a gente faz muito bem. Então, se a gente decidisse, se os empresários brasileiros decidirem ter um papel preponderante nessa indústria, eles poderão. Mas precisa ter a lei primeiro permitindo que isso aconteça. Então, você vai depender muito de quais setores no Brasil estão mais quentes na hora dessa regulamentação, né? Porque são os setores que vão demandar uma matéria-prima antes, né? Então, se você tem um plantio para fibra, você tem indústrias instantaneamente precisando do seu material para fazer um bioplástico, para fazer brinquedo, para qualquer coisa que você quiser com essas fibras, né? Então você tem indústrias que efetivamente na hora do plantio já teriam o que fazer com esse material. Algumas outras indústrias não, uma indústria de biotecnologia, uma indústria de concreto que você precisa de, além desse plantio, todo um desenvolvimento tecnológico em cima dessa matéria-prima e, no paralelo, amadurecimento da sociedade para criar essa demanda, para aí sim você ter, vamos dar o exemplo do hempcrete aqui. Quanto tempo que vai demorar para um concreto de cânhamo no Brasil efetivamente substituir o concreto nacional? Muito tempo. Então isso é um setor que vai ser afetado a médio e longo prazo, se for afetado, né? Por outro lado, um setor de cosméticos ou um setor de beleza e bem-estar, onde o Brasil é uma potência mundial, é o 4º maior mercado do mundo, e que você já tem muitas empresas nacionais produzindo cosméticos de hemp internacionalmente, né? Então, por exemplo, uma P&G, Procter & Gamble, ela não produz nada em território nacional, mas ela tem shampoo de hemp nos Estados Unidos. Mesma coisa para a Natura, para a Avon. Elas não conseguem fazer isso em território nacional, mas elas estão percebendo essa demanda crescente, latente, universal, e estão fabricando seus produtos lá fora e vendendo lá fora, porque é permitido. E para ela é muito vantajoso, né? Porque uma vez que esse produto está liberado no Brasil, a única coisa que uma Avon tem que fazer é colocar um carregamento no avião e trazer para o Brasil. Então está pronto para vender, né? E o consumidor está pronto para comprar. Essa é a grande diferença, né? Então existem alguns setores que vão ser imediatamente impactados, enquanto outros demandam uma maturidade de mercado e de demanda ainda crescente e ainda um amadurecimento maior para efetivamente se concretizar. Olha, tem muitos riscos, mas o risco regulatório, e aí o compliance entra muito bem, é um dos maiores. Não se pode fazer propaganda direta, a venda em sites também não é permitido, então as empresas têm que fazer operações fora do Brasil, para cá também não pode vir um container, é tudo um a um, então não pode ter estoque no Brasil. Muitas vezes, para facilitar a operação no começo, as empresas acabam fazendo estoque no Brasil e não podem. Não pode. Então eu acho que é um grande risco regulatório e até certo ponto criminal, porque dependendo do produto que você tem em mão, da quantidade, você pode entrar numa classificação criminal da sua operação, e é muito perigoso isso, com certeza, para os empresários. O investimento numa empresa de cannabis, como qualquer ativo financeiro, ele requer um certo conhecimento, né? A vantagem de quando você compra o índice, um ETF do setor, é que você comprou o risco do setor inteiro. Quando você escolhe uma carteira de ações específica ou uma empresa específica, eu acho que os investidores precisam olhar os fundamentos, as demonstrações econômicas financeiras, entender quem são os gestores. Eu acho que é muito do passo tradicional de investir em qualquer tipo de ação. No setor de cannabis, como todo setor nascente, você tem empresas que têm uma corrida, né? Muitas dessas empresas vão ter mais ou menos dificuldade no futuro. Então, acho que também os investidores precisam selecionar aquelas que eles acreditam que vão ter mais sucesso. É difícil identificar o que caracteriza isso, mas eu diria que um time de gestão experiente, com produtos que estão registrados nos países, que tenham uma postura ética de abordagem do mercado, que tenham uma geração de receita e de caixa, se não imediata, mas iminente, né, ou que já estejam faturando, que dão maior solidez para o investimento. E a grande aposta, as empresas de cannabis são empresas de growth, é uma empresa para crescimento, né? São empresas que podem ficar 2, 3, 4 anos sem ter resultados financeiros ou distribuição de dividendos, mas são empresas que vão crescer muito rápido. Acho que essa é a principal característica. Então, é um investimento numa aposta de crescimento, de growth, uma tese de growth de uma indústria que está nascendo. Acho que esse é o maior atrativo. Então, muitas vezes, dentro do debate da cannabis, quando a gente está falando do mercado financeiro mesmo, está falando de um debate que muitas vezes parece que ele é muito conservador, né? Então, assim, investir em cannabis é a mesma coisa que investir em qualquer mercado novo. Criptomoeda também não é um investimento seguro e nem por isso você tem um preconceito em cima disso. Então, acho que o maior desafio da cannabis no Brasil é tirar esse preconceito que muitas vezes vem justamente com essas amarras que a pessoa nem sabe por que ela tem, e que aí realmente a gente pode deslanchar com uma indústria tão grande e que lá fora está movimentando tanto, mudando tantas vidas. Olha, eu já participei de uma bolha, a bolha da internet, e eu vi a bolha da cannabis agora no Canadá. Existe uma ansiedade por coisas novas da natureza humana, né? As pessoas têm que tentar monitorar esse desejo de enriquecer do dia para a noite, porque não é assim, né? Leva tempo. A VerdeMed tem 3 anos, ainda vou levar mais 3 anos até terminar o projeto na América Latina. Não é assim, tem que ter muito critério. E eu acho difícil para os investidores fugirem de um certo oba-oba, né? Como se proteger disso? Eu acho que uma maneira são os fundos especializados e a outra maneira é você fazer a seleção mais criteriosa, mas é difícil. Eu acho que as empresas, quando são realmente éticas, elas não omitem, eu acho que elas expõem muita informação, porque a gente vê grupos que querem captar informação e tem grupos que não estão necessariamente, sabe, que querem compartilhar, que querem trabalhar junto, que querem fazer uma forma de associação entre empresas também, porque a gente não vai fazer tudo sozinho. É muito difícil você dominar toda a cadeia, você tem que buscar por parceiros. Uma empresa séria, ela vai querer, acho que principalmente o bem do paciente. Acho que não só o marketing, mas a empresa tem que estar de olho no paciente. Acho que ela tem que fazer todo esse trabalho para que o paciente tenha boa qualidade de vida e não visando apenas o dinheiro. É muito perigoso, porque a gente vai estar mexendo com vidas, a gente vai estar trabalhando com vidas. Então a gente deve, de fato, buscar por pessoas que sejam éticas e, principalmente, eu acho que agora é muita questão de quem realmente está oficial, quem está conseguindo avançar. Tirar as licenças, cada licença que uma empresa tem que tirar não é rápido, então quem antes começar a, de fato, se oficializar, a ter um CNPJ, a ter as autorizações necessárias, seja ela para fazer importação, seja ela para, quem sabe, em breve poder cultivar por aqui, mas eu acho que toda essa parte documental é importante para mostrar que a empresa também já tem raízes, para saber se ela já fez parcerias. Acho que a gente consegue, o mercado é pequeno, então você também não consegue se esconder muito ainda. Acho que é como investir em qualquer empresa, uma startup de tecnologia. A cannabis está no mesmo nível de uma health tech, de uma medtech. A gente tem coisas muito ligadas à inovação. E como toda inovação, ela pode dar muito certo ou pode dar muito errado, né? Quando você investe num setor tão crítico como o da cannabis, onde você trata pacientes severíssimos, você está falando de vida e morte das pessoas, né? Então, eu acho que aí um grande recado para os investidores é, se for investir nesse mercado, vir investir com responsabilidade, com ética, com compromisso social, né? Com uma vontade de realmente fazer uma mudança no mundo que ele vive. Eu diria que é difícil da gente achar um investimento que deixe a gente tão feliz quanto esse, porque é um investimento que você sabe do alto potencial de retorno e do bem que esse investimento vai fazer para os outros. Então eu acho que faz uma mescla entre investimento do bem e um real retorno do investimento feito. Então, para mim, eu acho que é o grande atrativo para aquele investidor que não busca só o ganho financeiro, mas que busca realmente fazer um bem para o mundo, para si mesmo, sabe? Vem investir aqui, porque você vai estar mudando a vida das pessoas, sabe? Então busca empresas sérias, busca aquela empresa que tem conteúdo, que tem uma responsabilidade social, que entrega realmente alguma coisa real para aquelas pessoas. Essas pessoas dependem dessas empresas para viver. É algo que os investidores devem ir atrás mesmo, considerar um impacto positivo e o alto ROI que muitos desses investimentos trazem para quem está disposto a acreditar neles. Todo dia se descobre que ela trata uma coisa nova. Começou muito a fórceps, né, nas doenças severíssimas, nos defeitos genéticos, nas epilepsias refratárias, né, que foi aquele primeiro impacto, onde você viu claramente ali um efeito imediato. A gente tem pessoas que tinham crises epiléticas constantes e assim cessa, né? Pro Parkinson, que tem aquele tremor absurdo, se ele vaporizar a cannabis, você vê na hora cessando, em minutos. Então já começou uma coisa que não dá para contestar. A lista das doenças que podem ser tratadas com cannabis é extensa. Bom, eu tenho um exemplo bem próximo de mim. Então, na verdade, hoje em dia toda a minha família praticamente faz o uso da cannabis medicinal, mas principalmente a minha avó tem um Parkinson muito severo. E eu estou trabalhando com isso nos últimos 6 anos. Eu passei os últimos 4 anos, desde que eu comecei, tentando convencer minha avó e nada fazia ela mudar de opinião. Aí a Fátima Bernardes levou um senhor com Alzheimer no encontro e o dia que a minha avó viu isso, a minha avó mudou completamente de opinião. O primeiro óleo que eu dei para ela era um óleo artesanal, não tinha rótulo, não tinha nada. Ela olhou para mim e falou, não, eu quero me tratar, mas não assim. Eu preciso saber o que eu tô usando, né? Que produto é esse? Então eu consegui um produto com rótulo, importado, uma coisa super legal. A minha avó hoje em dia, ela não conseguia carregar um copo de água da cozinha para o quarto dela à noite. Então a pessoa que cuida dela sempre tinha que deixar uma garrafinha. Hoje em dia minha avó acorda de madrugada e pega a sua própria garrafa de água e consegue levar até o quarto sem deixar cair. Então ela muda sim a vida das pessoas. E tem pessoas que muitas vezes é um preconceito que está sendo perpetuado. E que não necessariamente é um preconceito que ela tem, ela só não sabe o que ela está perpetuando. Então naquela época eu morava em Chicago e aí lá tinha o Chicago Children's Hospital, que eles estavam fazendo ainda uma pesquisa com a cannabis. E a gente colocou, né, meu filho para está fazendo todo o atendimento dentro do hospital, foi indicado e a gente participou. E aí foi assim, em questão de 9 segundos que ele tomava o remédio, a convulsão passava. Então eu não tive a menor dúvida, né, em fazer o uso da medicação, porque morando fora, sem a família, uma situação que eu estava extremamente vulnerável, com um filhinho jovem, apostando na carreira. Então naquele processo, a gente ter a cannabis como a solução da gotinha que em 9 segundos acabou, mudou tudo a nossa vida. Parece que não, porque, olha, ele só tomava as gotinhas no episódio da convulsão junto à febre, e já mudou a minha vida toda, porque a gente saía para ir para o parquinho, a gente sabia que se ele ficasse doentinho não ia ter tanto problema, porque a gente ia ter a gotinha, então mudou tudo. Tudo que a gente fazia, a rotina da família mudou. Depois do primeiro frasco, eu comecei a sentir melhora no meu sono. Progressivamente fui sentindo melhora na minha dor, fui passando a ter disposição para cuidar das minhas filhas, né, e não mais temer ficar com elas sozinha. E um dia, foi numa noite, eu vi a vida com cores. Um dia eu amanheci e vi, enxerguei tudo diferente. Então eu busquei esse tratamento e esse tratamento ele me trouxe de volta à minha vida. É por isso que eu tô nessa. Porque devolver essa vida para alguém se faz necessário. É um equilíbrio de troca a nossa vida, né? A gente recebe uma ajuda e a gente estende a mão para ajudar o outro. Ela já tinha ido em dezenas de médicos. E é quando a gente se conheceu, em cerca de 15 dias, ela me mandou uma foto dela no jardim de casa. E aquilo me emocionou demais, porque não só pelo imediatismo para uma paciente que tinha tantos anos de dor, mas de ver que existia uma esperança. Então eu acho que a parte da esperança me tocou muito nessa história dessa paciente, que ela chegou no meu consultório sem esperança. E aí foi uma história repetida de vários pacientes que não tinham esperança, que a cannabis era a última e que conseguiu ter uma resposta, mesmo sendo a última. Eu fui atrás da cannabis medicinal, eu já tinha lido algo, né, mas ainda tinha um conhecimento bem limitado. Com o uso da cannabis medicinal, ele ficou menos agressivo, ele ficou mais tranquilo na utilização. E com isso eu consegui também equilibrar o bem-estar da minha mãe. Ele estava com câncer e nesse momento a gente começa a ler e tentar entender, né, uma forma que a gente pode ajudar. E uma forma que eu achei de um estudo de um professor chamado Mechoulam, ele conduzindo alguns testes com alto CBD para o tratamento de canabidiol. E em 2013 a gente trouxe esse produto para os nossos pais e conseguimos dar esse conforto. Eu vi uma reportagem num programa de TV. E eu falei que ali, pensei que ali poderia estar a salvação do Matheus, né? Porque até então os médicos também achavam que não tinha mais o que fazer. Antes dos óleos, né, mesmo do importado, o Matheus tinha mais de 80 crises convulsivas por dia. Após o óleo importado, o Matheus regrediu as crises até umas 40 por dia. Né? E quando eu conheci a Fernanda Peixoto, a nossa querida amiga que trouxe toda a história do óleo artesanal, vamos colocar dessa forma, o Matheus, quando usou esse óleo produzido por ela, o Matheus, em 4 dias, o Matheus parou de ter crise convulsiva.